galera, já final de tarde, né, início de noite, são 18 horas, né, em ponto. Mostrar aqui um pouquinho aqui a movimentação do calçadão. Eu saí aqui próximo ao Esmeralda Hotel, né, tô aqui sentindo o deck. Mostrar aqui um pouquinho da movimentação. Hoje é dia 19, galera, hoje é domingo, né, domingo de setembro de 2021. Galera, ó. A lua está clara, né? Thank you.
Aqui é o Hotel Coral Plaza, né, galera? Ele fica aqui vizinho Esmeralda, né? Yeah.
quebrar meu braço. Trabalhar aí, chega, vem pra cá. Essa parte aqui, galera, já é o esmeralda, né? É o esmeralda. Piscina aqui, né, galera? Mostrar aqui a piscina.